nós comprávamos só aquela joia, assim, de poder para um evento especial. Nós gostamos de usar joias todos os dias e joias versáteis, que têm várias versões. E é sobre isso que nós vamos falar hoje. As mulheres procuram muita joia para o dia a dia, assim como essas tuas, não é, Isabel? Sim, a gente está super acostumada a dar para a joia mais de uma utilidade, sim. Vamos dizer, especificando melhor. Tu podes usar no pescoço. Vou te dar um exemplo, tá? Vou dar um exemplo para vocês aqui. Isso aqui, ó, é um cordão, tá? Ele é todo de canutilho, olha como ele é longo. Tá, e a medalha é separada. A medalha é separada, tá? É daquelas medalhas que eu falei da outra vez, que a gente grava. Essa tá gravada, tá? Já tem uma frase gravada. Tudo posso naquele que me fortalece. Que lindo! E esses cordões, tá? Assim como dá impressa teu pulso, assim como a gente pode usar ele como uma pulseira, olha quantas voltas ele vai dar aqui no pulso, tá? A gente vai fechar. Tem mulheres que usam como tornozeleira também. Como tornozeleira, ó, eu não vou nem fechar para nós, pra nós colocarmos, ó, gente, no pescoço. Bárbaro. Que fica assim, ó, muito lindo também. Ele pode ser usado mais longo no pescoço, como também mais curto. Sim. Porque... dependendo do número de voltas que tu dá. Exatamente. Tu queres ver, ó. Vamos ver. Hoje eu tô sem nada. Pra gente poder experimentar. Ó. E aí também, nessa linha, eu trouxe mais dois modelos, ó. Esse aí, ele tem um nome especial, não é? Que é o... nós chamamos... ele é muito parecido com uma corda de violão. Ah, isso então, mesmo. Então, ele... ó, ele é todo variado, gente chama ele de corda de violão. Lindo. E também pode ir pro pescoço. Pro pulso. Pode vir pro pulso, tá, né? Pode colocar junto, inclusive... e tu pode misturar com várias pulseiras, como tu tá com as tuas, não é, Isabel? E o bonito dele é misturar com outras pulseiras. Ou né? Então pendurar algum pingente, um olho grego. E colocar, pode botar uma pulseirinha com pedrinhas, sim, com brilhante. E tudo cai bem, porque ele é bem liso, não é? Exatamente. Olha, ó, que amor. Olha essa da bola aqui, ó. Tá linda. Uma pulseira com elos, que bonito que ficaria também. E são peças bem pro dia a dia que tu trouxesse hoje, não bem... é, Isabel? Na verdade, a gente tá muito focando nas peças que são usáveis, que é claro, para a pessoa botar e sair feliz da pra vida. Para quem me acompanha aqui sabe que eu amo uma joia de flor. Olhem que lindo, gente, esse conjunto aqui, que é um conjunto também muito usável, não é? Sim. Usa direto, um brinco que enfeita a orelha, preenche. E esse anel aqui, ele tá um escândalo. Maravilhoso. Olha aqui. Lindíssimo. Que anel mais lindo. Maravilhoso. Lindíssimo. Olha o brinco que ficaria lindo, ó. Quer que eu prove ele, Isabel? Vamos provar para mostrar pro pessoal. Não, e esse conjunto aqui de anéis, assim, bem minimalistas, né? Que coisa mais linda. Total. Sabe que eu gosto de joia assim, aquela joia que eu posso que aproveitar. Gente, olha que as coisas. Usar. Olha aqui, gente. Até ficou bonito aqui, né? O conjunto com a, até com a própria gargantilha. Lindo. Tudo se conversou, como a gente diz. Não, lindo. Muito lindo. Show, muito lindo. E esses anéis aqui. Também. Sabe que eu tô, assim, uma apaixonada por um monte de anéis, assim, bem limpos. São anéis mais limpos e que tu pode usar, ó, em dois dedos. Ó, que nem eu tô aqui também, ó. É. Eu resolvi pegar esse motivo de mais de bolas, ó. Olha que lindos. Não, esses teus estão um escândalo, não é? Olha esse aqui, Isabel. Aham. Uhum. Muito lindo. Ó, usaria os três. Os três. Os três. Lindo. Eu também. É. Isso aqui também é um presente maravilhoso pra gente pedir. Pro namorado, pro marido. E eu também, a gente se dá. Eu já tô mais nessa, é, sabe? É, a gente de se dá. Dar, porque eu acho que a gente tem que se bancar. E assim como a Isabel tem esses anéis mais minimalistas,
Tem estes aqui, ó, que são também bem limpos, bem... Hoje a gente deixou mais, a linha mais limpona para né? usar também um anel que dá para usar. Não, e dia a dia. É este aqui. Uhum. Esse é que um é xodó. Este aqui. É, isso é design. É não, design o que é isso aqui? Puro. Maravilhoso. Lindo, né? Não, a gente fica encantada, né? E aqui, ó, a gente tem um outro modelo dessa conversa que a gente tá tendo, que são canutilhos bem fininhos. Como vocês veem, é longo também. Dá pra colocar no pulso, no pescoço. Dá pra usar ele longo no pescoço ou mais voltas. Maravilhoso. Né? Ou mais curtinho. Uma peça super delicada, mas que tem uma presença muito forte. Ou no tornozelo. Uhum. É, então hoje, gente, a gente quis trazer para vocês esse conceito daquela joia para o dia a dia, não é? Mas que valoriza uma roupa, porque eu acho também que tu pode botar uma peça bem simples, tu larga uma joia bacana, faz toda exatamente a diferença. Exatamente o que eu não penso. Não é, Isabel? É. E pra mostrar pra vocês, porque quem entra no Insta da Isabel tem a sensação de ter só joias super importantes, não é? Não é. Mas assim, a Isabel tem pra todos os estilos e todos os gostos, não é? Eu já sou muito daquela joia do dia a dia, adoro. Acho que a gente não tem que guardar o que tem. Não, acho que a vida tá aí e a gente tem que usufruir. É bem isso. E usar. Guardar pra quê, né? Todo dia a dia, né, Isabel? Todo dia a dia. Mais um modelinho, gente. Esse, pra quem curte pérolas, ó. Esse também pode ser usado de pulseira, pode ser usado de pulseira, ou até daquele colar mais justinho. De colar curto, colar longo ou até no tornozelo. Bárbaro. Adorei, Isabel. As coisas de hoje. Isabel tem super bom gosto e ela dá essa consultoria na hora da compra. Então, quer ver as peças da Isabel, é só entrar no Insta, entrar em contato com ela, que a gente atende com o maior alguma prazer. Peça, tu acha? Com o maior carinho. A gente tem também a confecção daquela joia especial para um momento especial. Sejam 15 anos, casamento, bodas de ouro, não é? Sim. Bodas de prata. Sempre tem aquela joia personalizada, não é, Isabel? Que a gente confecciona pelo gosto de vocês. Obrigada por hoje, Isabel. Semana que vem, é claro que tem mais.